É isso aí, nação rubro-negra, aquele forte abraço para você que me acompanha aqui no canal Gustavo Henrique dando choque. Tô chegando para mais um vídeo, a bola rola daqui a pouco, Flamengo e Portuguesa entram em campo, Portuguesa e Flamengo, mas eu vou dizer, fim do embrólio na Libertadores, governo argentino cede, Flamengo contrata lateral direito, papo reto de Arrascaeta, tudo isso e muito mais. A partir de agora, você acompanha aqui no meu, no seu, no nosso canal. Eu quero anunciar para vocês, nesta segunda-feira, no vídeo da manhã, eu vou fazer um grande anúncio aqui para vocês. Realmente uma coisa incrível para você que me acompanha, para você que está ligado. Então, vem comigo e fica ligado. Olha aqui, o Flamengo está com 19 pontos. Com o time reserva, Pedro é a grande novidade. É dessa forma que o Flamengo vai entrar em campo daqui a pouco. Já a Portuguesa está buscando a vitória para conseguir a classificação. Em terceiro lugar, com 17 pontos, um adversário que vem se destacando e se destacando bastante na competição. Hugo Souza, Mateuzinho, Rodrigo Caio, Gustavo Henrique e Renê. Hugo Moura, Gomes, Vitinho, Michael, Muniz e Pedro é o time do Flamengo para esse confronto. Curioso para ver o Vitinho, porque entendo eu que o Vitinho vem numa crescente, numa subida de produção. E curioso para ver a dupla de zaga com Gustavo Henrique e Rodrigo Caio atuando juntos. Acredito que vai ser um jogo interessante para que a gente possa observar bastante os jogadores do Flamengo e todas as situações inerentes a uma avaliação expressiva nesse momento. Então, fica no ar essa expectativa. Olha aqui, deixa eu falar para vocês, minimizando tudo que vem acontecendo, e eu já tinha falado para vocês que o Flamengo tinha procurado o jogador, Arrascaeta mandou o recado para a nação. Amo vocês, não acreditem em tudo que se fala. Mandou o papo reto, Arrascaeta. Gente, o Arrascaeta é um jogador incapaz de arrumar confusão. A gente sabe que tem um empresário por trás que está ali para defender os direitos do atleta, que está ali sempre para cobrar. E isso, às vezes, acontece em medidas drásticas, como aconteceu literalmente há poucos dias atrás. Então, todos vocês já sabem disso. Mas o Arrascaeta é um cara que tem uma felicidade imensa de atuar aqui pelo Flamengo, gente. É realmente um jogador que tem essa vontade, que está sempre ligado, que está sempre se entregando. Então vocês tenham certeza que tem um cara ali se entregando dentro de campo. E tudo que tinha que ser conversado foi conversado, ponto final nessa história, tudo resolvido nessa história. Vamos aguardar, o Flamengo vai renovar o contrato dele no ano que vem. E vai ficar tudo tranquilo, vai ficar tudo certinho e tudo resolvido com isso. Olha, apesar da volta do Rodinei, ele foi inscrito na Libertadores pelo Internacional, hein? Será que teremos uma reviravolta e ele pode acabar sendo contratado? É, não sei, porque agora é a hora da verdade, é a hora de se posicionar. O Flamengo não quer saber de conversa, não quer saber de empréstimo, não quer saber de nada. Então vamos aguardar para ver o que de fato vai ser resolvido. Título do vídeo, assunto principal, acabou a confusão. Confusão na Libertadores, estão lembrados, né? O que aconteceu? Nessas últimas horas, a Conmebol mandou um documento, que inclusive eu até tenho aqui para vocês, só para vocês terem uma ideia assim de longe, né, do que era de fato esse documento. Que foi um documento dando prazo definitivo. Eu não posso mostrar aqui quem me mandou, mas está aqui, ó, documento oficial da Conmebol. É, não vou ler aqui para vocês por falta, para não cometer uma falta de ética. Esse documento aqui, ele traz que o Fred Nantes, diretor de competições de clubes da Conmebol, dava até hoje, 16 horas, para o Vélez se manifestar a respeito do jogo. O Vélez, a medida de restrição era na capital, Buenos Aires,
e jogos fora da capital eles poderiam acontecer. Até se pensou em colocar o jogo lá no 15 de abril, mas eu prontamente trouxe a informação de que não aconteceria lá. Estou ligado aqui. Inclusive, deixa eu mandar um salve especial para a rapaziada da Conmebol, sempre dando aquela força para a gente, sempre presente aqui. Então, assim, a gente tinha uma expectativa muito grande para ver onde que o jogo seria colocado. Eu disse ontem para vocês, no último vídeo, o quê? Ou o governo argentino vai ceder ao pedido da Conmebol, que tem os acordos comerciais assinados com as TVs, ou o jogo vai sair de lá. Não tinha outro papo. E aí, o Vélez habilidosamente conseguiu convencer o governo argentino a voltar atrás e deixar com que a partida acontecesse às 9h30 da noite. Feito isso, prontamente a Conmebol confirmou o confronto. A bola vai rolar 9h30 da noite no José Amalfitani. Bola rolando para Vélez e Flamengo, Vélez jogando naturalmente dentro de casa. Eu vou dizer para vocês, o Flamengo já estava com a logística pronta, o Flamengo já estava com os exames todos marcados, tudo prontinho. Seria um tremendo de um transtorno. Ah, mas vai jogar na casa dos caras e poderia não jogar. Mas não tem torcida, não, isso aí não muda muita coisa, não. O que importava para o Flamengo nessa viagem era a logística, que já estava toda pronta. Então, assim, acredito eu aqui que prevaleceu o bom senso e conseguiram fazer com que a bola fosse rolar. Finalmente, confusão que chega ao fim, tudo certo, tudo resolvido, tudo moralizado, e vamos para o jogo, porque é isso que importa e é isso que a nação quer ver. Por falar em jogo, você já abriu a sua conta no Nação BRB Fla? Rapaziada, quem não abriu, mas vai lá e abra agora. O link está aqui na descrição, não perca tempo. Nós vamos juntos ajudar o Flamengo. 50% do lucro da movimentação das contas vai para o Flamengo. Tem o programa Mais Mengão, que foi criado com bonificações excepcionais. Você gastando dinheiro, o dinheiro retornando para você. Cara, só tem coisa boa. Você bota o cupom Dando Choque, porque é fundamental. Na quarta tela, vamos pedir para você bater uma selfie no momento. Você bate. A próxima tela, você tem cupom? Você escreve. Aí, você tem cupom? Você bota sim. Aí vamos perguntar qual cupom. Você bota lá Dando Choque e vamos juntos fazer o Flamengo crescer, crescer e crescer mais e mais e mais. Olha aqui, o Flamengo acertou a contratação do lateral direito Wesley do Tubarão. O garoto estava lá no Sub-17, fez a sua estreia na Copa Santa Catarina contra o Joinville e agora está chegando ao Flamengo, vai jogar para defender o Sub-17. Então, boa sorte ao garoto, vamos torcer para dar tudo certo e que ele possa conseguir dar o seu máximo dentro de campo e ajudar o Flamengo, em definitivo, nessa caminhada e caminhada muito importante. Então é isso, nação rubro-negra. Qualquer momento eu volto com muito mais Dando Choque.